Boa tarde aí, pessoal. Saí pra dar uma volta aí. Passei uma água na moto pra dar uma secada. Agora vou sair pra dar uma volta. Parei pra conferir como é que tava a gravação. E na verdade não tinha botado pra gravar, mas não dá nada. Vamos começar a gravar a partir de agora. Bom, antes que eu esqueça, eu quero mandar um abraço por um cara que a semana eu tava parado lá na frente, tava parando na frente da Receita Federal, ele chegou lá pra trocar uma ideia. Eu disse que ia mandar um abraço pra ele no próximo vídeo que eu fizesse. Só que infelizmente tava meio atucanado lá e acabei esquecendo o nome dele. Mas vai igual um abraço aí. Se tu vê eu passando, quando vê eu passando de novo, chega aí, vamos bater, trocar uma ideia e aí eu não esqueço teu nome, viu? Mandar um abraço também pro meu amigo Wellington. Falou aí que ele assistiu o primeiro videozinho, aquele que eu postei aí na Gramado. Ele falou que faz aquele percurso lá. Deixa um abraço pra ele aí também que acompanha os vídeos. E pro meu irmão Joanil, que também fica sempre ligado nos videozinhos que a gente tá postando aí. Enfim, um abraço pra todos que assistem os meus vídeos aí. Um abraço pra todos que assistem e tem paciência pra ver os videozinhos. Como a gente tá se acostumando ainda com esse negócio de filmar, muitas vezes a qualidade não fica aquela coisa. Mas vamos, a gente aprende. Daqui uns 100 vídeos certo fica mais ou menos.
caras estão fazendo aí, tia. Achei que o telefone tava tocando na rota. O cara vai ver aquelas mensagens chatas. Ah, os caras das motos estão indo. Hornetão, hornetão, hornetão. Uma pau da vaca aqui, né?
fazer um pouco de barulho também. O bom é que o cara vai fazer um pouco de barulho na hora de parar, se você vê todo atrapalhado.
perco o capacete, mano. R1.